O Censo IBGE continua divulgando dados importantes que revelam as características geográficas populacionais do país. Em último levantamento, foram divulgados novos detalhes sobre a diversidade étnica brasileira. Confira na reportagem do Emerson Williams. Após a coleta de dados realizada pelo Censo 2022 chegar ao fim, o IBGE tem divulgado por etapas um compilado dos índices populacionais em todo o Brasil. O mais recente é o da autodeclaração étnica, que foi parte do questionamento feito pelos recenseadores. Em Mato Grosso do Sul, a maioria da população se declara parda, com 46,9% do contingente. Em seguida, os autodeclarados brancos, com 42,3%. A população preta representa 6,5%, enquanto indígenas e amarelos são 3,4% e 0,7% no estado. O perfil étnico da população de Três Lagoas acompanha a média estadual e nacional. Os autodeclarados pardos representam 46,5% da população, brancos são 43,6%. Pretos, 9%. Amarelos, 0,7%. E indígenas, 0,1%. A população que alto se declara branca, que era a maioria em 2010, aumentou 19,7% nos últimos 12 anos. Já a população parda, que era a segunda maior, cresceu 34,1% entre 2010 e 2022. Autodeclarados pretos aumentaram em 85,5%, enquanto a população amarela diminuiu em 26%. Devido a uma mudança na metodologia de identificação de indígenas pelo recenseamento, não dá para mensurar a variação populacional desta etnia nos últimos 12 anos em Três Lagoas. De acordo com a geógrafa Alessandra Alves, o crescimento da população parda se dá pela ocupação no trabalho, que mudou ao longo dos anos. Pensando num perfil histórico, a gente tem uma grande população. População itinerante. Então a gente tem uma população de imigrantes que vem prestar serviços em Três Lagoas e que, dependendo do tipo de serviço que essa pessoa vai prestar, ela volta. Pensando né, na, no começo dessa expansão populacional, desse, dessa população itinerante, a gente vai ter principalmente alguns marcos que é a construção da ferrovia, a construção da hidrelétrica, só que seria um tipo de migração cíclica. Então a pessoa vem, presta o serviço, principalmente nesse caso na construção civil, quando termina esse serviço, a pessoa volta, ela retorna. Só que quando a gente tem é, principalmente a partir de 2009, que é a inserção das indústrias de papel e celulose em Três Lagoas, a gente precisa que essa população venha e preste o serviço e que fique aqui em Três Lagoas, porque não é um serviço que ele vai ter um tempo de começar e terminar. Esse serviço ele é fixo. Então a gente vai ter uma grande é, migração de população aqui para Três Lagoas e pensando no tipo de serviço que essa população vai prestar, é um serviço que não vai remunerar tão bem quanto o serviço do alto escalão dessas, dessas empresas. Então, é. A gente consegue correlacionar o perfil étnico racial dessas pessoas que vieram e ficaram em Três Lagoas, pensando nesse recorte aí, né, de 2009 para frente. Alessandra também pontua que o número reduzido de pessoas que se autodeclaram pretas em Três Lagoas em comparação ao Brasil, que tem uma das maiores populações afrodescendentes do mundo, pode estar relacionado com a falta de letramento racial da população. Porque dentro da categoria do IBGE, as pessoas negras, elas encaixam tanto as pessoas pardas quanto as pessoas pretas. Só que autodeclaração de pessoa preta, fenotipicamente, ela é em relação ao tom retinto da pele mesmo. Então, as pessoas que têm a pele mais retinta, mais escura. É, só que o quanto mais eu consegui me aproximar do branco, dentro dessa categoria do pardo, mais eu vou fazer. Pensando aqui em Três Lagoas, é... Culturalmente, escolarmente, quais incentivos que a gente tem para que essa população se reconheça enquanto uma pessoa preta, enquanto uma pessoa parda, que se aproxime da, da negritude? Né? Pensando tanto na formação territorial da, da, do município, quanto na formação cultural também do município. O que a gente consome, o que, que a gente reproduz, as festas que a gente mais, mais vivencia, é, os costumes religiosos que a gente reproduz. Se isso não nos aproxima da nossa identidade negra e afrodescendente, isso vai culminar numa auto-declaração que é cada vez mais embranquecida. A geógrafa também avalia que a sobreposição de pessoas autodeclaradas amarelas em relação a indígenas em um estado em que há um contingente de cerca de 96 mil de população originária é algo a ser observado. Uma das razões para esse fato, de acordo com a Alessandra, é a ocupação do território para a monocultura. Faz com que as comunidades indígenas cada vez mais diminuam, estejam cada vez mais afastadas dos centros urbanos, cada vez mais afastadas das políticas públicas, cada vez mais afastadas do subsídio do Estado e fazendo com que é, a gente não faça com que isso seja uma bandeira do município. Então, se eu não tenho é, um, quanti uma, um quantitativo. Relevante de população originária, não faz sentido que eu desprenda tempo e energia para fazer política pública para a população originária. Então, pensar que essa população ainda existe é pensar que ainda existem pessoas que precisam de uma atenção específica para aquele caso. É pensar que hoje a população de Três Lagoas é majoritariamente Parda, a gente precisa repensar intolerância religiosa, a gente precisa pensar política pública, a gente precisa pensar políticas educacionais, políticas de saúde, de saneamento básico, porque essa população, historicamente, vem de um abandono do Estado. De acordo com dados já divulgados pelo censo, Três Lagoas tem uma população majoritariamente feminina, com 51,1%, enquanto homens são 48,9%. A maioria se concentra na faixa etária entre 25 e 44 anos de idade. Três Lagoas ocupa o lugar de número 255 no ranking de maiores cidades do país em números populacionais, sendo a terceira maior de Mato Grosso do Sul.